Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, com muita saúde, com muita paz. Hoje eu trago para vocês o chaveirinho da letra Z, a pedido aqui das amigas do canal. Olha que fofo, que graça que ficou o chaveirinho na letra Z. Espero que vocês gostem, tá? Lembrando as amigas aqui do canal que eu vou estar trazendo todas as letras, tá? Eu não estou fazendo em ordem. Estou fazendo ordem de pedidos, tá? Não estou fazendo em ordem alfabética, mas eu vou trazer todas as letras, tá? E hoje eu trago a letra Z. Olha que linda que ficou. Eu fiz na linha Anne, no vermelho, nesse verde aqui. Usei uma mini pérola, usei cola para estar colando, usei fibra aqui dentro da letra, um suportezinho aqui para chaveiro e agulha 1,75, mas vocês podem estar fazendo com a linha agulha da preferência de vocês, tá? Vamos lá, o passo a passo? Eu vou iniciar com 15 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 correntinhas. Agora eu venho aqui na segunda correntinha aqui e vou fazer um ponto baixo e vou seguir fazendo um ponto baixo para cada correntinha até chegar ao final. Um ponto baixo para cada correntinha até o final. Ficando assim, agora eu faço uma correntinha, viro o trabalho e vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até chegar ao final. Até chegar ao finalzinho aqui, vão ser no total quatro carreiras. Já tô na segunda, vou fazer aqui as minhas quatro carreiras de pontos baixos, tá? Aí daqui a pouco eu volto. Voltando aqui com vocês, eu já fiz as minhas quatro carreiras só em pontos baixos. Agora eu vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho e agora eu vou fazer um ponto baixo incompleto e outro ponto baixo incompleto. Agora eu venho e puxo tudo, fiz uma diminuição. Agora eu vou fazer um ponto baixo. Aqui no próximo eu vou fazer um ponto baixo e aqui no mesmo espacinho aqui um aumento. Vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho e aqui nesse primeiro ponto baixo, novamente eu vou fazer um ponto baixo e aqui no mesmo espacinho aqui um aumento. Faço um ponto baixo e aqui nesses dois últimos eu vou fazer uma diminuição, um ponto baixo incompleto e outro ponto baixo incompleto. Agora eu puxo tudo, fiz uma diminuição. Agora a sequência vai ser assim, tá, pessoal? Aqui dentro vai ser sempre o aumento. E aqui fora sempre a diminuição. Faço uma correntinha, viro o trabalho. Aqui novamente vou fazer uma diminuição, fazer um ponto baixo incompleto e outro ponto baixo incompleto. Agora eu venho e puxo tudo. Faço uma correntinha, ou, aliás, desculpa, um ponto baixo. Aqui no próximo eu faço um ponto baixo e no mesmo espaço aqui um aumento. Já fizemos aqui três carreiras, vão ser no total 10, tá? Sempre essa mesma sequência. Faço uma correntinha, viro o trabalho. Aqui, ó, no lado de dentro, um aumento, um ponto baixo. Aqui no mesmo espaço, outro ponto baixo. Faço um ponto baixo. E aqui nesses dois últimos aqui, que é o lado de fora, a diminuição. E assim, pessoal, vou fazer, tá? Por 10 carreiras, já estou na quarta, vou fazer mais 6, vão ser no total 10. Vou concluir aqui os meus, daqui a pouco eu volto com vocês. Voltando aqui com vocês, ó, já fiz as minhas 10 carreiras. Agora eu vou fazer 11 correntinhas, uma,
duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 correntinhas. Venho aqui na segunda correntinha aqui, vou fazer um ponto baixo e vou seguir fazendo um ponto baixo para cada correntinha até o final. Um ponto baixo para cada correntinha. Chegando aqui, a gente segue fazendo um ponto baixo para cada ponto de base. Ficando assim, agora eu faço uma correntinha, viro o trabalho e vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até chegar ao final. Vão ser no total 4 carreiras, já tô na segunda. Vou fazer mais duas, tá? Vou concluir aqui as minhas 4 carreiras. Daqui a pouco eu volto. Voltando aqui com vocês, ó, já fiz as minhas 4 carreiras. Agora eu vou cortar esse fio. A minha letra está pronta. A letra Z está pronta, ela fica assim meio desajeitada, mas depois ela vai ficar bem certinha. Aí eu vou agora arrematar esses fios aqui, vou estar fazendo outra letra, tá? Vão ser duas. Aí eu vou concluir aqui, tá? Vou terminar aqui os meus, aí daqui a pouco eu volto com vocês. Voltando aqui com vocês, eu já estou com as minhas duas letras prontas, agora eu vou estar unindo as duas. Aí, na hora de unir, vocês prestam bem atenção onde é a parte de baixo e a parte de cima, tá? Porque tem uma diferençazinha. Agora, eu vou estar unindo aqui, ó, nessa parte aqui. Eu vou estar utilizando esse verde aqui. Mas aí, vocês podem estar usando a mesma cor, tá? Aí vai da preferência de vocês. Eu, como eu gosto de colorir, então agora eu gosto de colocar também duas cores. Eu vou estar utilizando esse verde aqui. É como vocês já sabem, a gente vai fazer pontos baixos por toda a volta. Unindo assim as duas partes, ó, certinho aqui. Aí eu já vou prendendo esse fio aqui, ó, que fica atrás. Aí não é difícil. Só pontos baixos. Aí você presta bem atenção aí na hora de unir, pra colocar a letra certinha, tá? Aí, chegando aqui na ponta, eu vou colocar o suporte. Olha como é que fica bonito, ó, o efeito do vermelho e do verde. Ó, vou estar colocando aqui o suportezinho para chaveiro. Vou unir as duas letras assim, ó. Aí eu coloco, faço um ponto baixo, volto novamente, faço outro ponto baixo para ficar bem firme. Esse fio aqui depois eu corto. E assim eu vou seguir fazendo pontos baixos por toda a volta, tá? Vou fazer aqui nos meus. Quando eu chegar aqui, ó, na metade aqui, eu volto com vocês. Quando chegar aqui, pra tá mostrando a vocês como que eu coloco o enchimento. Mas eu acredito que todos já sabem fazer, né? Tá, vou concluir aqui os meus. Daqui a pouco eu volto.
Voltando aqui com vocês, pessoal, olha só, já dei a volta aqui. Agora eu vou começar a colocar a fibra aqui dentro. Aí eu sempre uso a ajuda de uma caneta, né, do cabo aqui da caneta, porque facilita na hora de colocar a fibra lá dentro, ó. Tá vendo, ó, como é que fica? Fica mais fácil de colocar com o cabo da caneta. Aí vocês vão colocando, é do tanto que vocês desejarem, tá? Se vocês querem uma letra bem cheia, vocês colocam bastante. Aí vai do gosto de cada um. Olha como é que tá ficando, tá vendo? E assim, pessoal, eu vou finalizar aqui a minha letra, tá? Aí daqui a pouco eu volto com vocês. Voltando aqui com vocês, ó, já está pronta a minha letra Z. Olha que fofa que ficou, que graça. Agora eu vou estar aplicando a florzinha. Mas aí vai do gosto de vocês, tá? Se vocês querem colocar a florzinha ou não, eu acho que fica bem bonita. Vou colocar aqui, ó. Agora eu vou colocar uma mini pérola aqui no centro da florzinha. Está pronta a nossa letra Z. Olha que fofa que ficou a pedido aí das amigas aí do canal, a letra Z. Ficou lindo, eu amei o resultado. Espero que vocês gostem, tá? Se você gostou, dá o teu like, faz aí um comentário. Compartilhei com as amigas, tá? Quero agradecer a todos que têm deixado like, que isso é muito importante, tá, pessoal? Para que o YouTube saiba que vocês estão gostando do meu canal, do meu trabalho. Você quer não inscrever aí, se inscreve aí, tá? Ativa o sininho para ficar por dentro de todas as notificações. Vou finalizar aqui, tá? Até o próximo vídeo aula. Fiquem todos com Deus. Bye bye.